Sabrune, alego horas tuku siakalan, autoridade munisipu Kobalima, liusi autoridade proteção civil, oni equipa técnico bombeiro, amutuko PNTL no parceiro Cruz Vermelha Timor-Leste e munisipu Kobalima, evacua comunidade Sukusueloro, aldeia Agarlaran, amutuko Emanain Atsuruan e Nulu Resintolu, bafatin seguro, hosi desastre naturais e centro evacuação desastre municipal munisipu Kobalima, nebe localiza e a escola secundária geral público Suai. Comandante Bombeiros Município Kobalima, Didi Alves Pereira relata, evacuação une, equipa halo hori salva comunidade sira hori desastre natural e aldeia Agarlaran, bafatin nebe seguro. Niemos relata e se estacalan, equipa bombeiros consegue halo evacuação ba comunidade sira e aldeia Tabolo, suku Kasabau, posto administrativo Tilumar, bafatin seguro hori desastre naturais. Itanya papel função, itanya makna, sudosam sira na simulação, então obrigatório tem que ser evacuado na comandante. Para se trabalhar tem risco, como está tendo agora simulado, risco para desastre, né? Vai inundação, né? Perigo de acesso, vai-me vida. Então, o terrário, proteção civil, e os bombeiros, com a equipa CVTL, evacuar a rota, vitima, xira, fuxi, para ter risco, desastre, mas o que já, para ter centro de evacuação. Dele que já inamos em rua, e já é uma deficiência, foi a manavema da Moras Kodan e Jojo Balu, Gohin, equipa, consegue rote, sai ser rote, se bate risco, vai na ação, maiga, centro de ação, né, para se revela que está seguro. Então, Gohin está re-rasica, está com o terreno, situação da Udan durante a Loron Rua, por sei, por ver rua, por sei, Gohin durante a Loron Rua, né, Udan Rua Velocidade Bota, então, aqui estamos em uma bota, teve área aldeia Carlaran, por equipa, simo informação, equipa bombeiros, tudo que não teremos, fez contato a coisa, então, se detendo, por ETV, o Rineva Corroto, e tem a comunidade Ciro Cia Carlaran, mas aqui é o centro de evocação. Orcalan, e a nossa evocação de Nova, equipa bombeiros, está operando, e a parte do acontecimento, e a suco de Sabau, e passou se mota Tafara, o da quase Loron, que foi na aldeia, né, Loron Tolo, então, estamos com a comunidade de Suco Sabau, aldeia Tabolo. Tabolo, então já não vamos recalar, mas comunidade ida, mota consegue lori, na vez equipa bombeiros toque na Fatin, para depois segura, e consegue halo busca vitima, né, lori mai hospital referar suai. Diretor Serviço Municipal, Proteção Civil, no gestão de desastres naturais, município Kobalima, João Martins nos relata, vítima hamotu atsruan en ulu resintolu, me inclui ema bot no labari kik, labari ko kondisyon deficiencia na ing ida, no ema ko kondisyon moras estruk na indrua. Evakua ona, kumidari hamotu atsruan en ulu resintolu. Usi atsruan en ulu resintolu ne, feto, atus ida hikinulu, mane, si en ulu resintolu. Ne ba, ya, kemudian ada akar larang lebih mak apa pun mak esen dua pasal. Kemudian moras ya stroke nak nak yang dua, tidak moras grave nak yang tiga, kawasan labarik itu pun division nak yang tiga. Ba kondisau pansa oin labarik nak yang tiga mak pansa tanpa emergency ambulans ya lori ba hospital. Jadi ada perasaan itu tambah moras semanas. Kenapa ayahan oin si APC ne fornece biskuit mos B e depois lona ne ba tenya kundas dan itu mak apa apa tindane e depois sosi proteção civil rasik ne prepara ayahan ba engkalan ini amu tu nasi kotak atau suah oba kundas dan itu mak apa apa pasti kita harap ini situasi tempo undang tarik abang kontrol dunia hari ini meteorologi mak pada dunia saya adalah yang kita bela reintegrasi pada bahasa Inggris. Entretanto, ia evakuação comunidade afetada pela inundação e a aldeia Agarlaran, né? Tundereita hoje presidente da autoridade município Kobalima, secretário municipal assunto social, no organização comunitária, comandante PNTL Kobalima, Rony membro, administrador posto administrativo Suai, comandante operacional autoridade de proteção civil Kobalima, equipa Rosi Cruz Vermelha Timor-Leste e a Kobalima, equipa bombeiro no Serviço Municipal de Proteção Civil no redução de desastres naturais, Julie Salinas, Nia Reportagem.